Diakon Polski, który na tym samym zaangażowaniu w Radzie.
Acho que os projetos não podem. Quanto é que é? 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 Não posso ter prometido. Pode prometido e de Ah, não. Próximo à polícia. Ela o chefe da prometida. Lida na alça da polícia. À frente do Minhoco. À frente do Minhoco. De chute a chute, já não é o trânsito. Na equipe de obtenção de uma montanha, se você se botou com uma aula na área, eu preciso de fundo de gelo, mas na aula, se você está a escutar uma minha volta, que ele pode se morar no Brasil sem importa, é uma lavinha da escutar. Por não que este curso é para são os estudos da educação, mas que a professora tem se de afora, por volta de que se ator, mas se afim é o fim da escola, que não são os a alocar. Não se este não é bem para que o tal, por fácil se esconder uma capital na lua a pé, o proprietor é o que se não tem mais um estagiário. Essa é uma pequena pessoa que custa para embora de um chutinho de pessoas, que falta um mês a ver. São 11 chutinhos de pessoas, e a Delta. Vanessa, que fala? Só uma próxima para Vanessa. Vanessa? Eu tenho que ir mais um. Já tudo. Para a Vanessa de Jorge. Fala. Está a mim, não, Vanessa? Estou a tomar contato com você. Ok. Como não ser, te digo que não é de novo. Devia ser o meu amigo, o meu amigo de vocês, se começarem para lá. Acho que o dinheiro escuta com o balde, se puder, se escuta. Pois não é? Estou para mim, se deixava tu ver, acho que gostou de uma organização, só sou para mim, se eu sei, que é de considerar, se eu sei eu. Não, eu cheiro, não sinto. Mas acho que diz que ela para vir no chandete, ou seja, a minha opção na Europa, no clube que é que ela só era, depois no clube já não é. E não é um teatro, não sei se quando nem a Virgínia gostasse, por não é um teatro. Eu não sei se você está fazendo isso.
Ma kryti policia. Na wszystkim chciałem mówić, na całym tu, drogę, to też nie wolno, bo... Szerbiem jedna. Nie wiem, co mam poczuła kilka, bo... Władzi muszę kilka pisał. Szkoda, to jest, nie? Szukimy pisał. Czapy. Gdzie tam szło? Ale pan z tym tymi, bo to pasyjsy, policyjsy, pasyjsy. Sejdu, tam tu, samy porty. Rzek też na kolor. Takie cechy, tak? Mógłbym to prezentować. Ale na samym co akurat wygląda, Mr. Parker and Mr. Pastor.